Rio Grande do Sul, o gaúcho quer cantar. A querência, o céu azul, os verdes pampas e o mar, e as mulheres que são belas, as calmas noites nos rincões, o céu bordado de estrelas, manto de heróis e tradições. João Carlos Dávila Paixão Cortes nasceu em 12 de julho de 1927 na cidade de Santana do Livramento, fronteira do estado do Rio Grande do Sul com o Uruguai. Um tombo do lombo é um rombo no chão. Em 47, quando ele iniciou, ele e os companheiros dele eram guris, mas eles conseguiram visualizar que, como é que eles iam saber sobre o Rio Grande? Eles começaram a ler os cronistas do século anterior, que registraram o seu tempo. E ele percebeu que ele, o que ele tinha que era registrar o seu tempo. Quando ele começou a entrevistar as pessoas que tinham 80 anos, na década de 40, na década de 50, essas relatavam o seu tempo de jovem. E ele começou a registrar esses fatos. E começou a registrar também o seu tempo, registrar a cultura popular, terno de atiradores no interior do Rio Grande, entende? Lá em Criúva, vai lá no interior, vai a baile no interior de Vacaria, lá onde, no rincão dos perdidos, não tinha um nome nem nada, ele vai registrando e ele vai documentando. Inicialmente com um rolinho de fita, de papel, e depois vai evoluindo, já vai depois com filmadora, uma filmadora Super 8 ali, sem som. E esse dos documentos, esses filmes Super 8, esses slides, essas fotografias que hoje a gente está tentando resgatar, que a gente está tentando disponibilizar, e que parte foi publicada em preto e branco nos seus livros, mas hoje com a tecnologia, a possibilidade de divulgação maior, a gente está escaneando e está fazendo de uma forma simples, de uma forma amadora, mas como todas as coisas emocionais, né? Com emoção, que a gente consegue fazer. E o pai é muito assim, o pai é muito de fazer as coisas de emoção. As pessoas gostam dele porque ele é emocional, né? Nos seus atos. Sou cria, por ancestralidade, lá do rincão do Cerro Chato, do rincão dos Ávila. E a minha vivência por este período, né, está ligado a tanto o lado materno como o lado paterno. Meu pai chamava-se Júlio Paixão Cortes e a minha mãe, Fátima Dávila Paixão Cortes. E passei nas estâncias dos meus avós e dos meus tios na fronteira e convivendo diretamente com a alma e a cultura popular. Os meus estudos preliminares foram em Santana. Em seguida passamos para Uruguaiana e depois chegamos a Porto Alegre. Isto em razão do meu pai, engenheiro agrônomo, ter diferentes funções públicas da Secretaria da Agricultura. Cheguei aqui nos meados de 45 e dei continuidade aos meus estudos no Colégio IPA, Instituto Porto Alegre, e depois no Júlio do Castilho, estudando pela parte noturna. Chegando a Porto Alegre, eu senti um impacto muito grande, a diferença das minhas convivências com a área campestre e as manifestações populares, porque aqui era a grande cidade, a capital rio-grandense. Em razão de começar uma nova vida, ter perdido meu pai, comecei a trabalhar. Estudando no Colégio Júlio de Castilho, encontrei uma série de companheiros da mesma idade. Eu tinha em torno de 17, 18, 19 anos. E verifiquei que esses companheiros também, de diversos rincões do campo, de diversas áreas
do Estado, que também conviviam com a necessidade, sentiam a necessidade de conviver, mas tomar um mate, um chimarrão. E essas linguajares tão populares das rodas galponeiras e das festas populares e da vida rural propriamente dita. Ao chegarem à capital gaúcha, os rapazes criados no meio campeiro deparavam-se com uma realidade que extrapolava a singela necessidade de recitar um poema gauchesco ou matar o saudosismo das lides rurais. Unidos por tradições e vivências comuns, estes jovens encontraram força para lutar contra o preconceito ao uso de roupas pastoris tradicionais e para resgatar, na alma do gaúcho citadino, os valores de nossa cultura. Eu vim de Bagé, o João Carlos veio de Livramento, compreendeu? O outro veio do Itaqui, o outro veio de São Borja. E nós sentíamos, dentro do conceito da época, um certo desprezo, né, pelos nossos costumes. Tanto é que eu andava de bombacha, uma vez fui de bota e bombacha cortar o cabelo ali na Independência. O barbeiro não queria me cortar o cabelo, pensou que eu era um qualquer. Né? Aí eu tive que fazer ele ver que eu era um cidadão, estudante do Colégio do Rosário, mas que tinha vindo de casa e estava de bota e bombacha. Eu me lembro, na Praça da Conceição, às 2 horas da matina, entendeu? Nós dois, para não estar incomodando a dona Fátima, que morava na frente, ficávamos até às 3 horas da manhã, entendeu? Dialogando sobre isso. Como é que íamos fazer? Como é que íamos divulgar? Como é que íamos fazer esse povo entender da cultura gaúcha? Sempre notei que no Colégio do Rosário, onde eu era aluno, gente de Passo Fundo, gente daí de Caxias, gente de Bento Gonçalves, o interesse que eles tinham, tá, em se juntar a nós, parecer com um lenço no pescoço, entendeu? Ninguém sabia onde encontrar uma bombacha, meu. Acredita essa? Mas foi assim que nasceu tudo. Foi assim que nós fomos obtendo a projeção e o povo e os circunstâncias no colégio, no, nas nossas famílias, foram criando entusiasmo em torno dessa ideia. Foi simples. A mãe foi comprando um lenço para o filho, a outra mandava uma goiabada feita em casa, a outra mandava uma boina que estava... A outra mandava uma alpargata. E a gente, então, começou a difundir essas coisas. E aí, em razão disto, eu resolvi fundar o Departamento de Tradições Gaúchas do Colégio Júlio de Castilhos, né, para fazer com que essas heranças que nos vinham dos velhos farrapos e de tantas manifestações revolucionárias e mesmo pacíficas fossem preservadas, revitalizadas e inclusas dentro do cenário da cultura popular brasileira. Era com um misto de espanto e indignação que os jovens oriundos dos rincões de nosso estado viam que também nas escolas a história do povo gaúcho, sua tradição e cultura eram quase que completamente ignoradas. Getúlio Vargas assumiu o poder em 1930 no lombo de uma revolução. E a sua ideia de Estado Novo era eliminar os regionalismos estaduais. Bandeiras dos estados foram queimadas em praça pública e os hinos estaduais foram proibidos de ser tocados. Getúlio ficou de 30 a 45. A Segunda Guerra Mundial, começada em 39, terminou em maio de 45. Que é o fim de uma época. Época de Getúlio e uma época de que desembocou numa grande guerra, uma grande hecatombe que o Brasil... de que o Brasil participou através da FEB. A partir de então, houve como se fosse um certo vazio, um certo silêncio, uma certa falta, digamos assim, de objetivos. Pois bem, foi nesse clima de vazio,
de silêncio, de falta de inquietação cultural, que surge um movimento, que surge um sentimento tradicionalista. Já derrotado, já derrubado, Getúlio Vargas, era impossível voltar a pensar em regionalismos culturais. Estamos começando um novo tempo. O tempo, chamaria assim, agnóstico, o tempo sem espírito crítico, tinha terminado. Era agora criar. O Departamento de Tradições Gaúchas destinava-se a estimular o desenvolvimento do tradicionalismo, por meio de reuniões culturais, sociais e recreativas. Ao preservar a belíssima tradição dos heróis de nosso passado, buscava incentivar que as novas gerações do povo gaúcho elevassem, sempre e cada vez mais alto, a chama do amor à pátria. Meu Rio Grande do Sul. Meu pai, desde pequeno, influenciou muito a minha vida, porque eu nasci numa casa onde era uma casa antiga, com um porão escuro, e no meio de uma série de objetos que eram teares e elementos todos da cultura gaúcha que ficavam naquela casa, que é uma casa na Sarmento Leite, que era uma espécie de museu vivo, porque ali se reuniam os amigos do meu pai para conversar, para dançar. Então, as minhas músicas, a música da minha infância é o Pezinho. É a primeira música que eu me lembro de pequena. E então eu nasci ouvindo aquilo e aprendendo que aquilo era uma parte de mim, uma parte da vida do que era ser gaúcho. Então, muito cedo, eu percebi que ser gaúcho tinha a ver com alguma coisa que o meu pai promovia também dentro da família. E não estávamos fazendo modismos ou espetáculos especiais, mas sim um trabalho de terra adentro, de chão adentro, com a fixação das nossas heranças mais puras. E aí, então, começamos a um programa de desenvolvimento a partir de 1947. E aí estabelecemos, então, a chama crioulo, o candeeiro crioulo, bailes gauchescos, tomar mate, chimarrão, conviver com esses símbolos que nos eram tão vivos e que agora estávamos um pouco distante desta convivência mais íntima. E isso, então, deu razão a conferências, palestras, bailes, música. O movimento tradicionalista, ele é tão autêntico, ele é patriótico, ele imprime nas pessoas um sentimento de brasilidade, um sentimento humano, de solidariedade humana. É uma expressão que pode correr o mundo. O Gaudério pode correr o mundo, porque o que ele leva na sua mente e no seu coração é o que você sabe. As atividades promovidas pelo Departamento de Tradições Gaúchas eram muitas. Entre elas, mereceu especial atenção à época a Ronda Gaúcha, que foi logo popularizada pela gaúchada como Ronda Crioula. Com um archote feito de estopa, embebida em querosene, preso na ponta de um cabo de vassoura, Paixão Cortes e dois companheiros retiraram da pira da pátria uma centelha que denominaram Chama Crioula. Transportando-a até o saguão do Colégio Estadual Júlio de Castilhos, com ela acenderam o candeeiro crioulo, uma pequena pira que representava um altar cívico, interligando a bravura dos homens que defenderam a pátria na Europa e os ideais dos que fizeram a Revolução Farroupilha. Foi assim que, pela primeira vez nas comemorações da Semana da Pátria, brilhava a chama do Rio Grande do Sul. Chama que iluminaria os caminhos do movimento tradicionalista que estava nascendo e que hoje se espalha por todo o Brasil e pelo mundo. O gesto desses jovens liderados por Paixão Cortes, que visava resgatar o valor de seus antepassados, faz hoje parte da nossa história e foi incorporado à rica tradição do povo gaúcho. Esses acontecimentos que nós falamos deu origem à Semana Farroupilha, inserida
dentro das festividades da Liga de Defesa Nacional, que é responsável até hoje pelos grandes momentos cívicos do Brasil. E nós, estudantes, sabíamos da responsabilidade e do caminho que nós queríamos traçar. E realmente nos dispusemos a fazer essa série de programações que até hoje se perpetuaram como símbolo do gauchismo, da Semana Farroupilha, das preservações das nossas tradições, não só no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e tantos outros estados brasileiros, e mesmo a chama crioula, o candeeiro crioulo e toda essa simbologia hoje se estendendo pela Europa e mesmo pelo Japão e China. O gaúcho quer cantar. Houve uma reação de menosprezo no primeiro momento. E depois, dando-se consciência da importância do destino que nos propunham dentro da grandiosidade do Departamento de Tradições Gaúcha, eles começaram a acolher e 9 meses depois surgiu, então, o 35 Centro de Tradições, que foi a primeira entidade nesse sentido. Assim, em 1948, Paixão Cortes e seus companheiros da primeira arrancada fundaram o 35, Centro de Tradições Gaúchas. Seus objetivos eram zelar pelas tradições do Rio Grande, sua história, suas lendas, canções, costumes e divulgá-las para outros estados, países vizinhos e quem sabe para o mundo todo, lutando sempre por uma maior elevação moral e cultural do Rio Grande do Sul. Foi esta entidade que inspirou o nascimento dos CTGs, dando origem a todo o desenvolvimento do movimento tradicionalista gaúcho. Já disse se pé. O movimento que começou com 8 jovens estudantes do Colégio Júlio de Castilho se perpetuou através do Centro de Tradições 35 e hoje é um acontecimento cultural, social, cívico do mundo. A minha história é muito triste, oh minha gente. Em poucos versos conto tudo o que se passa. O que é preciso é mostrar unicamente que não há nada que eu queira fazer, não faça. Ai, Rio Grande, minha bombacha, meu cavalo, a razão. Ai, Rio Grande, esta saudade alarga mais que chimarrão. Fui convidado pra tocar minha acordeona numa festança lá pras bandas da faixa. Paixão Cortes e seus colegas perceberam que as transformações sociais e culturais promovidas pela influência norte-americana, especialmente após o término da Segunda Guerra Mundial, apresentavam um risco para as nossas raízes culturais e lhes impunha um redobrado zelo na valorização da tradição gaúcha. Em razão desses acontecimentos que foram criados, imaginados, desenvolvidos e hoje perpetuados 30 e tantos anos depois por todo o Rio Grande do Sul, por Santa Catarina, pelo Brasil e mesmo no exterior, foi motivado por uma reação posterior à Segunda Guerra Mundial em que os norte-americanos procuraram impor a todos os países vencidos, embora o Brasil fosse um dos aliados vencedores, seus hábitos, seus custos, fazendo com que perdêssemos as nossas raízes, que desta forma eles reconstituiriam o seu poder econômico e a sua dominância posterior à Segunda Guerra Mundial. Né? Então, em razão disso, eles, pelo cinema, pelo jornal, revista, literatura, música, filmes, eles procuraram descaracterizar o resto dos países, impondo a sua. E nós, então, reagimos a esta tendência com a fixação e revitalização das nossas raízes. E o povo rio-grandense parecia que estava pedindo, que precisava se reagauchar. Um dos exemplos assim, que a gente tem do que eles conseguiram fazer de 47, aquele grupo que iniciou, e que eles não tinham a noção do que iriam, afinal eram jovens na idade de 19, 20 anos, é que eles lutavam contra os símbolos americanos, e entre esses símbolos a Coca-Cola.
Eu, na verdade, não conta, mas firmando a sua cultura, firmando a sua universalidade do seu ver, do seu sentir aqui como gaúcho. E no início desse século a gente consegue ver que a Coca-Cola teve que aderir à chama crioula, aderir ao símbolo nosso. E esse sentimento que todo mundo tem de que, na verdade, nós conseguimos não vencer, mas marcar sua presença, eu acho que meu pai e todo o seu grupo que iniciou é responsável por isso. Também em sua vida profissional, Paixão Cortes manteve-se fiel às suas origens. Formou-se pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul como engenheiro agrônomo. Durante sua vida de zootecnista, diplomou-se como técnico em classificação de lãs. Dirigiu o serviço de ovinotecnia da Secretaria da Agricultura por 14 anos, onde ministrou cursos e editou publicações técnicas. Não me deixa descansar. Realiza o primeiro Festival do Cordeiro e do Vinho, estabelece cursos e publica estudos técnicos sobre o assunto. Também divulga em vários estados o seu Jantar Distância, destacando a variada degustação da rica culinária rio-grandense, com relevo à carne de cordeiro enriquecido de músicas e cantos gaúchescos. Se de um lado nós procurávamos preservar as nossas tradições através da pesquisa e, consequentemente, a importância que poderia representar para o setor da educação, para a cultura e preservação da identidade do Rio Grande do Sul, o próprio Rio Grande do Sul não poderia ficar estático diante do desenvolvimento tecnológico universal. E eu, então, estive na Europa e estive em outros países, né, daqui na Argentina, no Uruguai, e trouxe para o nosso estado técnicas novas com o desejo de dar maior assistência ao homem do campo. Assim, introduzi aqui a toquinha australiana como professor, também introduzi aspectos relacionados à tipificação da carcaça ovina, desossa e um melhor aproveitamento. Tudo isso para desenvolver a ovinocultura do Rio Grande do Sul. E afora esses aspectos, né, hoje nós vemos a comercialização desta área ligada à ovinocultura tomando novas dimensões e enriquecendo sobremaneira a gastronomia rio-grandense e a economia do estado. Essa me abriu um campo enorme de convivência nas mais variadas regiões do estado. E dei continuidade aos primeiros momentos que, junto com Barbosa Lessa, nós iniciamos as pesquisas folclóricas do Rio Grande do Sul. Isso lá se vão 50 e tantos anos. Sou Gaudério, sou você, norte, não tenho patrão, nem capataz. Ainda jovem, Paixão Cortes saiu por este mundo afora, com um enorme e antiquado gravador de som, registrando as preciosidades musicais do povo gaúcho, para depois divulgá-las com ardor da paixão nativista. Ele e o Lessa andaram percorrer esse Rio Grande do Sul com um gravadorzinho, andando, levantando nas regiões mais antigas, região açoriana, região assim culturalmente menos desenvolvidas, andavam revirando ranchos, falando com gente velha, gravando músicas desconhecidas, danças desconhecidas. Eles recriaram a história cultural do Rio Grande do Sul. Acho isso ninguém vai tirar, nem do Paixão Cortes, nem do Barbosa Lessa. As pesquisas folclóricas que nós vemos realizando nesse mais de meio século foram sempre, estão sendo financiadas pessoalmente pela minha guaiaca, por mim mesmo. Mas o que me facilitou muito essa convivência nos mais variados rincões do estado, com etnias distintas de herança, foi a minha atividade profissional como engenheiro agrônomo. Levava mensagem renovadora de progresso das técnicas e, ao mesmo tempo, convivia muito mais intimamente com as pesquisas, com as fontes originais. Sou Galdero, e quando canto, coragem tenho de sobra. A cultura do Rio Grande do Sul, como a cultura de qualquer lugar, qualquer espaço geográfico, ela precisa ser
entendida, ela precisa ser explicada e ela precisa ser agrupada em certos elementos simbólicos para que se entenda a totalidade e a integralidade dessa cultura. Quem faz esse agrupamento, essa reunião desses elementos dispersos e lhes dá um sentido é o intelectual, quer dizer, o que pensa a coisa no conjunto, né? Então a gente tem, são escritores, são músicos, são poetas, são pensadores, são filósofos, são economistas que conseguem dar essa perspectiva de conjunto e falar que existe uma cultura. Mas no mesmo momento em que diz que existe essa cultura, esse intelectual também está criando essa cultura. Mostrar a obra de Paixão Cortes é falar de um projeto de vida e de resgate de cultura nacional, dos mais importantes já feitos no país e bem sucedido, e quem sabe até de identidade de cultura nativista da América do Sul. Projeto esse elaborado por um grupo muito jovem, de jovens de 16 a 20 anos, liderados por Paixão Cortes. Todo esse trabalho, todo esse esforço, essa dedicação de um engenheiro agrônomo que dedicou a sua vida à pesquisa e ao resgate da cultura e da tradição local, eliminando uma preocupação de um desaparecimento dessa cultura pós-guerra e tentando reintegrá-la no panorama nacional e universalizá-la através de um trabalho intenso, inventariando todo o patrimônio cultural, foi reconhecido em várias instâncias. O que se pode dizer do Paixão Cortes é que ele é um dos fundadores do Rio Grande do Sul, né? Um dos instituidores da face do Rio Grande do Sul, a face que o Rio Grande do Sul apresenta para o país e para o mundo. Mas o que é importante é que essas pesquisas feitas junto ao homem do campo, autóctono, genuína, espontânea, estão sendo preservadas por edições, publicações, discos, espetáculo e cinema também, mostrando toda a grandiosidade da simbologia da cultura regional gauchesca rio-grandense. Cheguei no mundo sem mundo, sem medo, armas na mão. Peguei a viola e meus versos, fiz um mundo de amor e canção. Cheguei no mundo sem mundo, sem medo, armas na mão. Peguei a viola e meus versos, fiz um mundo de amor e canção. Aí eu não posso perder mais tempo, que o tempo é ouro mais fino que há. E pra cantar eu sou olho d'água, que quanto mais tira, mais dá. A minha mãe casou com meu pai em 57. Nasceu meu irmão Júlio em 60, a minha irmã em 62, Maria Zulema, eu em 63, que é o Carlos, e em 66 nasceu a Ana. A gente teve uma convivência familiar durante a década de 60, muito boa e tal, e o pai sempre trabalhando e a mãe sempre valorizando muito esse trabalho. Nossa infância foi na casa onde o pai iniciou todo o movimento tradicionalista. A gente depois, no final da década de 60, houve a separação do pai e da mãe, mas em compensação a gente sempre teve o pai como símbolo ainda, a mãe sempre valorizando como sua relação de pai, a gente tendo convivências mais ocasionais, até em decorrência do trabalho dele. Ele sempre teve a vida muito dedicada ao trabalho, mas a minha mãe sempre disse que a gente tinha que dar importância a esse trabalho. Ela sempre foi vinculada a isso, sempre gostou e sempre valorizou as tradições gaúchas. Acho que a gente tem os momentos bons e momentos ruins, como qualquer família, né? A gente teve perdas, eu perdi meu irmão, eu perdi meu marido, e o pai sempre esteve muito presente nisso. Eu acho que quando a gente tem essas perdas, a gente começa a se juntar muito, né? A gente fica mais, começa a ver que a vida passa muito rápido, e se tu não juntar forças
e se unir com a família, as coisas perdem o significado, né? A vida fica meio sem sentido, né? E aí que tu começa a dar valor realmente às coisas que ele fez, as crenças dele, no sentido de realmente batalhar por aquilo que ele acreditava. E o como que nós, a partir dessa base que ele colocou à disposição e está colocando ainda, porque ele está ainda publicando novos livros, divulgando, o que que nós vamos fazer com isso, né? Aí a responsabilidade já passa a ser daqui para adiante, dos meus filhos, dos jovens, de todos nós que estamos aqui, como que nós vamos incorporar novas coisas e evoluir para que novos Paixão Cortes respeitem e preservem o hoje, para que daqui a 50 anos a gente tenha também mais memórias, mas já de uma outra forma, né? Então eu acho que é bom que isso esteja chegando ao público e que toda essa capacidade de comunicação dele tenha sido hoje transformada em livros, em outros e até num filme, né? O poder agregador de Paixão Cortes vemos no seu esforço em juntar forças para manter unidos tanto a própria família quanto a família riograndense. O Paixão Cortes trabalhou com todos os campos da cultura regionalista. Ele inventariou o patrimônio histórico, artístico e cultural do Rio Grande do Sul. E fez isso através de publicações muito pedagógicas, através de monografias. Livros acadêmicos extensos não é muito da leitura do brasileiro, é mais do pesquisador ou do estudioso. E o objetivo do Paixão Cortes do resgate era reintegrar essa cultura regional num panorama nacional e universal. E o fez sem jamais se distanciar do cunho pedagógico do seu trabalho, embora com uma profundidade intensa de um grande pesquisador. São trabalhos muito sérios e profundos de pesquisa, colocados em linguagem bastante acessível, através de mais de 60 monografias. E nestas ele aborda todos os campos da cultura, e com muito cunho histórico, tanto da vestimenta, como do registro fonográfico, como da música, da dança, dos trajes, dos adereços, dois séculos de danças gaúchas são resgatados e retratados, um por um dos tipos, mais de uma centena de tipos e modalidades de dança. Uma profundidade muito grande, como disse, sem se afastar jamais do seu objetivo de resgate e universalização dessa cultura e preservação, mas também sem se distanciar do cunho pedagógico deste legado de mais de 60 monografias que ele deixa para as novas gerações do século XXI. Com relação à música, Paixão Cortes realizou um profundo levantamento histórico, resgatando e documentando as produções riograndenses do início do século XX. Em seu livro, Aspectos da Música e Fonografia Gaúchas, aborda o pioneirismo da indústria fonográfica riograndense e realiza um levantamento cronológico dos LPs gaúchos. Mas foi em 1957, quando da gravação do LP Gaúchos em Hi-Fi, nos estúdios da Colúmbia, que Paixão, fazendo fundo para o conjunto Farroupilha, recebe um convite para gravar seu primeiro disco em 78 rotações por minuto.
No disco, ele canta Jacaré e Xotes Carreirinho, que passa a figurar nas paradas de sucesso da cidade. Paixão Cortes lançou 8 LPs, nos quais registra musicalmente os temas de suas pesquisas, o que lhe valeu 2 prêmios discográficos brasileiros. Melhor Realização Folclórica Nacional em 1962 e Melhor Cantor Masculino de Folclore do Brasil em 1964. Em 2006, o folclorista Paixão Cortes lançou 2 CDs, Do Folk aos Novos Rumos e Paixão Cortes. Galdeirando vida fora. Gravei 8 long plays que traduziam essas minhas pesquisas, essas fontes desconhecidas até então, nem na bibliografia, nem nos meios artísticos, trazendo uma contribuição de cerca de 100 danças reconstituídas ou analisadas. E isso tem feito com que eu programe cursos especiais de 10, 12 horas de duração e eu estou transmitindo todas essas danças para a Secretaria de Educação, Secretaria de Cultura, Secretaria de Turismo e também para as instituições e o Centro de Tradições, que hoje são 1.500 no Rio Grande do Sul, mas no Estado, num cômputo universal, são 3.000 entidades que congregam esses aspectos ligados por cerca de 4 milhões de pessoas. Essa atividade artística da pesquisa, dos livros escritos, são 60 e tantos livros que eu já escrevi, e estou transmitindo através de diversos momentos, da rádio, da televisão, do cinema, de espetáculo, e viajando pela Europa toda. Estive na Alemanha, na Itália, Portugal, Espanha, Inglaterra, Escócia, com o meu conjunto inicial, Os Tropeiros da Tradição. E depois os outros grupos artísticos que eu projetei dentro do cenário gauchesco e que também os levei para a Europa para mostrar a identidade do Rio Grande dentro do cenário brasileiro no contexto universal. Ainda nesta época, em que era um atrevimento artístico-cultural dizer publicamente versos gauchescos, Paixão afrontava os palcos teatrais e, vestido tipicamente aos moldes campesinos, abria o verbo, declamando produções de vates nascentes em recitais não só no interior do estado, como também na capital. A primitiva televisão Piratini adotou Paixão Cortes como seu primeiro garoto propaganda, vestido tipicamente a gaúcha e bebendo chimarrão, para divulgar ao vivo e no vídeo mensagens faladas de publicidade comercial.
No cinema, Paixão Cortes atuou como consultor de costumes, revisor de texto e artista cinematográfico. Uma experiência interessante ligada à cinematografia foi a minha participação no filme Um Certo Capitão Rodrigo, baseado no grande romance de Érico Veríssimo, dirigido por Anselmo Duarte. Neste filme, que retrata a formação do Rio Grande do Sul, importantíssimo, né, não só literariamente, como uma beleza cinematográfica, eu fui o Pedro Terra, o pai da mocinha, da Bibiana, e ao mesmo tempo fui consultor de costumes. Foi uma experiência excelente e o filme traduz com muita fidelidade hábitos, costumes, roupas, vestuários, cantigas, sapateio e atividade da formação do Rio Grande do Sul lá por 1835. Paixão Cortes atuou como jurado no nascedouro dos grandes festivais da música nativista na década de 70 e contribuiu em suas organizações originais e desenvolvimento artístico-cultural. Se a música é uma manifestação pessoal, individual, de espírito, a dança é uma apresentação ou é uma manifestação coletiva. Então nós verificamos que através do atual movimento tradicionalista surgiram inúmeros festivais que reformularam os conceitos mais elementares e estão projetando os nossos poetas, os nossos músicos, os nossos cantores numa amplitude magnífica. Isso mostrando a importância da preservação desses elementos mais singelos e a capacidade criativa da nossa gente. Ao lado disso, a parte de coreografia, que é coletiva, hoje nós temos dezenas de grupos artísticos levando para todo mundo essas manifestações numa forma de expressão que, de convivência universal que o folclore proporciona. Portanto, essas cento e tantos temas que eu pesquisei estão progressivamente chegando às escolas primárias, às escolas secundárias, aos bancos das universidades, e essa gente jovem está sentindo a importância de preservar os seus valores ancestrais. Paixão Cortes possui uma vida ligada à radiofonia pampeana por 40 anos, tendo produzido conceituados programas de rádio, destacando-se entre eles Festança na Querência e Domingo com Paixão Cortes, com o qual reformulou os padrões radiofônicos rio-grandenses e os espetáculos de auditório gauchesco. Meu Rio Grande do Sul, meu lindo pago, meu chão. Paixão Cortes está eternizado em bronze na concepção do consagrado escultor Antônio Carinthi, para quem posou como modelo ao ser esculpida a estátua O Laçador, inaugurada em praça pública em 1958. Posteriormente, por votação popular, o laçador foi escolhido o símbolo da cidade de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Da cacimba vem chegando a velha pipa derramando gotas d'água. O nome do meu pai está diretamente vinculado à estátua do laçador. Mas tem algo que eu me orgulho, que quando falo no laçador para ele, ele fala no escultor que fez a obra, que é o Antônio Carinthi. Ele relata que ele teve a oportunidade de, em 53, posar para o Carinthi. Mas o que tem que ser valorizado não é ele, e sim o Carinthi. Essa é uma característica dele, de valorizar os autores. Na rádio, ele não falava da música. Ele falava da música e citava os autores da música, não só quem estava interpretando. Então, essa valorização das pessoas, essa valorização dos gaúchos, essa formação coletiva de que as coisas são coletivas, é uma característica dele. Ele é um tropeiro cultural, ele é um agitador cultural. E ele nunca fez a bombaixa Paixão Cortes. Isso sempre fez com que ele tivesse qualquer porteira aberta.
Paixão Cortes foi sempre muito reconhecido e tem sido muito homenageado. Foram dezenas de homenagens, mas dentre elas se inserem como principais o ter sido eleito popularmente como um dos gaúchos do século XX, ter sido eleito popularmente como símbolo da cidade de Porto Alegre, a obra em bronze com que foi imortalizado por Antônio Caringe, hoje é símbolo de Porto Alegre, e receber a Ordem Nacional da Cultura no grau de comendador pela Presidência da República. Historicamente tem sido reconhecido por sociólogos, historiadores e mesmo pesquisadores da cultura regional como o mais importante movimento cultural nativista da América do Sul. É difícil alinhar cronologicamente os feitos de Paixão Cortes, pois se entrecruzam num vai e vem constante. Ou está apresentando essas danças com os gaudérios na Universidade de Sorbonne e no Teatro Olympia em Paris, ou está novamente num fundo de rincão a desvendar novas faces da tradição antiga. Estou fazendo até hoje espetáculos regionais gaúchescos com 40, 50 figuras e mostrando diferentes aspectos do Rio Grande do Sul. Inclusive, eu já levei isso, como disse, lá para o Olympia de Paris, Mogador, os grandes espetáculos de Paris. Eu fiquei 5 meses dançando, sapateando com roupa regional rio-grandense. Estive na Alemanha, na Inglaterra, fiz 2 temporadas, e na Escócia também, cada uma de 1 mês, sempre levando essas peculiaridades, nosso churrasco, nosso chimarrão, nossas danças, nossas cantigas e os temas coreográficos. Então, eu fiz também com Barbosa Lessa, que meu grande companheiro de pesquisa e que já nos deixou, e teatro, né? Não Te Assusta, Zacaria. E até hoje tenho feito continuadamente ligado teatro, televisão, rádio e shows de menor grandiosidade e, ao mesmo tempo, falando sobre essas coisas da importância original, autêntica, para projetar para bem distante no sentido das nossas mais caras tradições. Com uma vitalidade surpreendente para os seus 80 anos, este tropeiro cultural está desenvolvendo o projeto MOGAR, Momento Gauchesco Artístico Cultural Rio-Grandense, por ele idealizado e que desde 1985 vem promovendo centenas de palestras, cursos de danças, organização de desfiles de trajes típicos, participação em rodeios, shows e espetáculos de música, teatro e dança. Todo este trabalho tem sido complementado com a distribuição de quase 500.000 de material de divulgação das tradições, oferecido às escolas, universidades, CTGs, secretarias de cultura, de turismo, de educação e a grupos artísticos que tenham em seus programas de ação a preservação da cultura gauchesca. Venha seu mestre, chula e chuliador, dê uma paradinha para o tocador. Esses temas musico-coreográficos, os temas das composições pessoais ou aqueles tomados com relação aos movimentos coreográficos, são muito importantes porque eles comunicam as identidades dentro do próprio Rio Grande do Sul, suas contribuições distintas. Mas isso soma muito para que nós tenhamos assim um panorama muito grande. Mas para que chegue isso como comunicação, como forma de dar
didática, de ensino e preservação dos seus valores, é necessário que se escreva, se publique partitura musical, coreografia, ilustrações fotográficas. Tudo isso nos levou a escrever uma dezena de publicações que, dentro do projeto que nós temos, MOGAR, não é? Momento Gauchesco Artístico Cultural Rio-Grandense, estão chegando às instituições, às entidades e aos interessados do Grupo Artigo. Houve uma renovação enorme na parte coreográfica e uma crescente publicação e divulgação na parte musicoreográfica, musivocal dos nossos temas. No desenvolvimento do seu projeto, iniciado com muito jovem ainda, com 19 anos de idade, Paixão Cortes dedicou toda a sua vida aos vários meios de comunicação. Atuou no teatro, na rádio, na televisão, no cinema, no Brasil e no exterior. Fez estágios e palestras e espetáculos na Europa, na Ásia, né, dentre outros, por exemplo, na Sorbonne, né, e pesquisou praticamente todos os museus de cultura regionalista ou mesmo nacional do mundo inteiro. E essa sua atuação em todos os meios de comunicação, em todos os campos da comunicação, se faz presente até hoje, com espetáculos de música, de dança, em parceria com sua esposa Marina, também uma grande estudiosa e pesquisadora, desenvolveu nos últimos 10 anos trabalhos de pesquisa sobre a vestimenta e os adereços e tem feito espetáculos pelo Brasil afora e em vários países mostrando os trajes e as vestimentas do Rio Grande do Sul. A minha mãe era costureira de alta costura e era uma pessoa que gostava do que ela fazia. E eu me criei nesse meio. E a minha mãe sempre dizia, olha, um dia tu vai ser estilista. Porque como eu gostava muito de desenhar, sempre estava com papel desenhando. E quando eu casei com o Paixão, eu vi que o Paixão precisava de uma pessoa que ajudasse ele nas pesquisas dele. E o que eu fiz? Comecei, na época não entendia muito o que era o que ele fazia, né? Mas depois eu comecei a trabalhar no todo o trabalho de pesquisa dele e fui gostando e mexendo aqui, mexendo ali, e tirando foto e filmando e acompanhando ele nas viagens, eu senti na obrigação de me juntar, a gente juntar o trabalho e fazer um trabalho junto. E foi que eu consegui fazer, até hoje estou fazendo. Desenhando as roupas das prendas, fazendo desfile, dando curso de roupa, fazendo esse trabalho de pesquisa junto com ele. Então, a gente está fazendo esse trabalho sério, né, que é um trabalho que ele tem de mais de 50 anos, e que eu acho que isso aí é importante da esposa acompanhar o marido nessas horas aí. A importância da pesquisa é de que ela seja colocada ao alcance e volte ao conhecimento do povo, que é o folclore seu. Essa é a missão que eu me propus, e editar 360 mil publicações distribuídas gratuitamente, com o aval das instituições, das entidades, etc., que não são muito comuns atenderem para esta ótica. Mas eu fico muito satisfeito que esses 360 mil estejam chegando às escolas, às instituições, à Secretaria de Educação, à Biblioteca Pública, aos museus, para que volte ao povo o que é do povo. Rio Grande do Sul, o gaúcho quer cantar. A querência, o céu azul, os verdes pampas e o mar, e as mulheres que são belas, as calmas noites nos rincões.
o céu bordado de estrelas, manto de heróis e tradições. Que tu sejas Rio Grande, caberá sempre dentro de mim. Rio Grande do Sul, dos prados que não tem fim, por maior que tu sejas Rio Grande, caberá sempre.